Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou Samuel Ribeiro, seu corretor especialista em imóveis de alto e altíssimo padrão. Hoje eu estou falando aqui do Alphaville Dom Pedro III e há muito tempo eu quero gravar essa casa. Essa casa ela tem um projeto arquitetônico do Fábio Brescia, mas o interessante da casa é que a proprietária mudou muito do projeto, tem muita coisa aqui, né? Ela trouxe para a pessoalidade da família, a decoração ficou incrível da casa. Então, a proprietária ela é uma designer de interiores, arquiteta também? Design interiores. E vocês vão ver o estilo dessa casa. Tem um estilo praia, um estilo bem leve. Tem, vocês vão ver ali que tem bastante o tom do Frejó, mobílias assinadas. E eu estava conversando com ela e eu gostei muito de toda a pessoalidade que ela trouxe, porque a casa ficou leve, refinadíssima. Tem um projeto paisagístico sensacional. E é uma casa que eu moraria, que eu compraria para mim. Você sabe que eu filmo, tem mais de quase 600 vídeos de casa, já entrei em casas diversas, mas é o tipo de casa que, quando eu vejo assim com essas características, meu coração bate um pouco mais forte. Uma casa super exclusiva aqui dentro do condomínio. Eu acho que a grife Alphaville Dom Pedro III dispensa comentários. Então eu até fiz questão de pedir para a proprietária ficar do meu lado, porque eu quero, né, se eu deixar de trazer algum detalhe, ela com certeza vai me ajudar. O lavabo da casa é sensacional. Tô falando porque são partes que me pegou muito assim quando eu comecei, né, conhecer a casa junto com ela. Mas enfim, vamos entrar que eu quero trazer todos os detalhes para vocês. Deste lado direito da casa tem uma entrada também, né? Você tem entrada dos dois lados. A casa, o projeto ele é afastado dos dois lados, então você tem uma entrada desse lado, toda arborizada, com um paisagismo incrível, e uma entrada de serviço aqui, ó, desse lado esquerdo da casa, tá? Garagem para 4 veículos, são 2 veículos na parte coberta e mais 2 veículos na parte coberta. Não posso deixar de falar do dia hoje, que tá lindo. Eu não vou poder falar o nome da proprietária, ela tá aqui do lado, ela vai concordar comigo que o dia tá maravilhoso para gravar essa casa tão especial. Então vamos lá, vamos entrar, que eu quero trazer todos os detalhes. No paisagismo aqui, ó, moreia desse lado, você tem mais um paisagismo lindo aqui. Uma assinado pela Bloma, o paisagismo? Isso. Tá. Então, paisagismo assinado pela Bloma. Aqui, esse material aqui é um fugê na entrada, eu gosto muito, tem várias tonalidades. Aqui, ó, é um material permeável, tá? Na entrada da garagem. Outra coisa, as esquadrias da casa são perfeitas, pontos de iluminação natural, um pórtico super moderno, linhas leves, gostei muito. O projeto de iluminação nem se fala, tem um vaso lindo aqui, ó, logo na entrada. Deixa eu só mostrar para eles esse cantinho aqui, ó. Olha que entrada maravilhosa. Vocês vão ver que eu vou filmar lá pela parte de trás, vocês vão ver o paisagismo aqui, que maravilhoso. A esquadria da casa, você tem esse ripado aqui na frente, além de ser moderno, eu acho que fica super bonito, né? Traz uma modernidade para casa super diferente. Ponto de iluminação natural que bate, ó, lá na parte de cima, com cortina. E preparem-se. Fechadura biométrica, que fica para vocês aqui na casa. Olha que linda a casa. Olha a leveza da decoração. Uma casa com uma decoração minimalista, né? Tudo que vocês estão vendo aqui, ó, é madeira, é Frejó, super nobre. O lavabo, ele tá aqui, ó, ao meio desse ripado aqui. Eu vou abrir uma porta, vocês vão ver que lindo que é. Mas olha que casa maravilhosa. Os meus clientes pedem para mim em casa aqui assim: ah, cheguei do trabalho, abri a porta, quero ver a piscina. Nesse projeto, além da piscina, você vê aquele paisagismo ali que traz uma paz, né? Da vontade de já chegar do trabalho, sentar lá no fundo e ficar ali. É, uma integração, né? Do paisagismo com a parte interna, né? Conversando com as plantas. Maravilhoso. Aqui, ó, escada toda em quartzo branco. Um painel enorme aqui em castelato. Olha como a casa é iluminada. Porque você tem vidro desse lado, vidro lá na parte da frente do living. Eu vou, antes de mostrar a parte íntima, eu quero mostrar o lavabo, porque o lavabo é muito especial. Ele fica aqui, ó. Como que chama quando a porta ela fica no ripado? Ela é pivotante, né? Sim. E ela mimetizou o lavabo, né? Sim, mimetizou o lavabo. Deixa,
Você acabou de aparecer no vídeo. Não tem problema. Olha que lindo que ficou essa pia esculpida. Essa pia ela é em lâmina porcelâmica, ficou muito legal, ficou muito bonito, moderno. Esses detalhes do desenho, né? Ela estava me explicando que a lâmina porcelâmica, diferente do porcelanato, ela é muito mais resistente. E olha que estampa maravilhosa desse, né, desse produto. Aqui, ó, todos os metais da casa são metais da Deca. Vaso, aqui, ó, o vaso da Deca também. Aqui, nesse caso, do lavabo dourado, né? Chiquérrimo. Tem uma persiana em madeira aqui, olha que linda. Iluminação na parte superior e inferior do espelho. Olha que lavabo maravilhoso, lindo, né? Sensacional, que é geralmente o banheiro que você vai oferecer para suas visitas. Então, ele tem que ser chique mesmo, viu? Eu não vou trazer para vocês ainda o living, porque eu vou subir para a gente fazer toda a parte íntima, depois a gente desce, segura o coração, que tem muita coisa legal para mostrar aqui na parte de baixo, tá bom? Subindo por aqui, adorei esse acabamento, estava comentando com a proprietária, esse acabamento em inox aqui do guarda-corpo. Escada toda em quartzo branco. Para quem não sabe, o quartzo, ele não encarde, ele é super resistente. E olha quem tá ali, ó, aguardando a gente, Banana Rabin, um dos proprietários da casa. Eu vou trazer um pouquinho para vocês do living dessa casa, olha que lindo. Então aqui você tem mobílias da, você tava me falando? Estúdio Bola, Jader Almeida, mas a gente vai trazer daqui a pouquinho, só para eles ficarem esperando. Oi, tudo bom? É? Bom, na parte de cima, a parte íntima, você tem uma sala aqui, uma sala íntima, para leitura, para você se encontrar aqui à noite, se quiser tomar um cafezinho, uma água, na parte de cima, conversar com o parceiro, falar sobre o dia. Toda essa parte de cima com parquet, indus parquet, piso de madeira, que traz um aconchego muito gostoso para os ambientes, né? Aqui, armários de apoio no corredor e deu continuidade na marcenaria, que ficou super bonito essa parte de cima. Eu gostei muito daquele quadro ali, ó. Achei sensacional. E tem aqui um frigobar de apoio nesse ambiente aqui, tá bom? Olha que poltrona linda essa daqui. E tem mais uma aqui. Ela tava falando pra mim que essa daqui é do Uauau, do cachorrinho. Então o cachorrinho tem uma poltrona linda. As portas cinzas. O projeto de iluminação. Olha só, além do ambiente aqui de suíte, de ser super amplo, a marcenaria é muito refinada. Então você tem projeto de iluminação, bancada ou para estudo ou para trabalho, aqui dentro desse primeiro ambiente de suíte. Outro ponto interessante, todos os ambientes da casa, você tem um sistema de som independente. Então você pode ligar o seu som independente por ambiente, por dormitório. Outro detalhe, a casa tem aquecimento solar, energia fotovoltaica, e equipamento de ar-condicionado instalado em todos os ambientes da casa, tá? Eu vou abrir aqui o ambiente externo da varanda dessa primeira suíte. A vista é maravilhosa. Olha só que linda a vista aqui do Alfa 3, Alfa Ville Dom Pedro 3. Essa grife maravilhosa. E quem ficar nesse quarto aqui, ó, vai ter essa oportunidade de acordar ou anoitecer, curtir esse visual incrível. E o dia, né? Mais uma vez falar do dia, que o dia de fato tá super bonito. Então, a casa é cheia de detalhes, né, maravilhosos, assim, que a gente vai conhecer, né, no decorrer do vídeo, tá? Voltando por aqui, olha que linda a cabeceira de cama. É forrada com linho, né? Linda, com detalhe em madeira do lado externo. Aí você tem a iluminação, as cortinas da casa também, ó. Cortinas de linho, né? Gás de linho, né? Com forro. Gás de linho com forro. Então você vai pegar a casa super completa. Seguindo por aqui, rodapé cinza. O interessante é que todas as três suítes da casa têm o closet, tá? E até no closet você tem o sistema de som. Ela pediu para mostrar bem rapidinho aqui, que ela falou que está desorganizado. Eu já acho que está super organizado aqui, ó. Espelho lá ao fundo, além de trazer amplitude, dá para você utilizar no dia a dia, tá? Aqui, ó, o banheiro também, bancada em quartzo branco, esculpida, iluminação de espelho, tanto na parte inferior quanto na parte superior. Eu estava conversando com ela, depois eu vou confirmar se esses porcelanatos do banheiro também são porcelanatos da Portinari. Mas lembra muito
aquele mármore Michelangelo, parece muito. Olha que lindo esse porcelanato, bem suave, né? Você tem um vidro, né, até metade do ambiente de banho, chuveiro vindo lá da parte de cima, você tem um nicho, ralo linear, super bonito o banheiro, né? Adorei o banheiro, com um móvel, uma tonalidade bem clarinha. Vocês perceberam que quando você traz, né, o projeto para essas tonalidades mais clarinhas, assim, fica gostoso, não fica enjoativo, né? É leve, né? É leve. Atemporal, né? E atemporal, falou, achou a resposta. Aqui na parte de baixo tem uma lareira, que eu vou trazer mais à frente. Olha o paisagismo, que maravilhoso aqui na parte de baixo, né? São tantos detalhes da casa que torna ela assim tão especial. Falei para ela, vou fazer um vídeo que eu quero detalhar tudo que tem na tua casa, sem pressa. Esse é um outro detalhe importante, marcenaria. Então você tem marcenaria na parte de cima. Eu sou doida nesse tipo de acabamento, eu acho que fica muito interessante quando muito bem aplicado. É uma palha natural mesmo. Uma palha natural, aí a bancada. Esse quarto aqui é um quarto de uma menina, então se de repente quiser fazer um camarim, dá para colocar um espelho ali ainda, mas ficou como uma bancada de estudos, ficou bem bonito esse móvel. Também tudo com parquet no piso, o espaço para cama tá aqui, ó, com a cabeceira toda iluminada. Equipamento de ar-condicionado, papel de parede, o closet. Olha que closet amplo, todo iluminado, super bem organizado, viu? Falei pra ela que eu ia mostrar tudo. Tem um espaço aqui, ó, para sapatos. Esse puxador, olha que detalhe, lindo, maravilhoso o puxador. E o camarim, a penteadeira tá aqui, na verdade. Você tem um espelho lá no fundo, né, que além da amplitude dá para utilizar aqui para se vestir, nichos desse lado, um grande espelho aqui e a penteadeira e ou o camarim para maquiagem tá aqui, ó, com uma banqueta. Ficou maravilhoso, né? Banheiro também. Iluminação de espelho, bancada em quartzo. Tem aqui, ó, o gabinete na parte de baixo, ficou lindo. Sistema de som. Já pensou você tá aqui tomando um banho, curtindo um som dentro do banheiro? Incrível, né? Também um espelho do outro banheiro. O mesmo porcelanato, chuveiro vindo de cima, os metais todos da Deca, maravilhoso. Ralo linear, e aqui desse lado, ó, por toda a extensão do banheiro você tem o porcelanato, tá? Então, isso é muito bom. Agora eu vou seguir para a suíte master do casal. Eu costumo dizer que a suíte master é de quem paga as contas, viu? Então tem que ser maior, melhor, não é verdade? A cereja do bolo, né? Eu vou começar falando um pouco desse closet. Então você tem bastante espaço de closet aqui desse lado. Esse eu vou mostrar rápido, tô brincando. Quatro gavetas aqui desse lado. Aí depois você tem mais todos esses espaços aqui, ó, de nichos aqui para você colocar sapatos, gavetas, espaço para calça. Um closet muito espaçoso. Aqui desse lado, ó, você tem a penteadeira ou o camarim para fazer uma maquiagem. Se fosse minha esposa, ela já ia usar isso aqui só para maquiagem. Ela é maquiadora. Cantinho das mulheres. Cantinho, né? Das mulheres. Aqui desse lado atrás, ó, você tem mais um espaço para sapato, tá? Deixa ela abrir aqui pra gente ver. Olha só, então tem muito espaço para sapato aqui. Então a gente conseguiu filmar todos os espaços. Seguindo aqui, um dos banheiros mais bonitos que eu já filmei, ó. Né? Pelo menos esse mês aqui. Olha que lindo. São dois chuveiros vindo lá na parte de cima, dourados. Os metais aqui do banheiro da Master. Olha que lindo. E ainda tem mais detalhe interessante. Dourados, nicho. Você tem um ralo linear na parte de baixo. Super confortável. Isso aqui também, ó, uma peça muito interessante para secar a sua toalha no dia a dia. Muito bom. Aqui, é o sonho de toda mulher. Uma banheira da Victor Albert, de pedra vulcânica. É isso? Uma banheira inglesa. Uma banheira inglesa que não perde a temperatura da água, tá certo? Isso, ela conserva. Aprende rápido, hein? É isso aí. Então, uma banheira inglesa que vai ficar, né, para tua esposa ou para você curtir aí bons momentos aqui. E desse lado, olha o capricho. Você tem um vidro para separar o espaço para o vaso, que está bem discreto lá ao fundo. Porcelanato por toda a extensão do banheiro. Aqui também, ó, tem um sistema de som aqui na parte de cima. Iluminação aqui, ó, de espelho. Maravilhoso, né? E você tem uma bancada dupla em quartzo branco com as torneiras douradas
E eu adorei muito também, ó. Adorei muito, foi boa, né? Adorei esse puxador que foi feito na própria, no, é, na própria madeira, né? Isso, a marcenaria Florence, né? Aí sim. É um puxador usinado. Sim. Então é uma porta laqueada, né? Sim. Ela estava comentando comigo, e eu vou mostrar para vocês na parte de baixo. A marcenaria da Florence, ela é especial por vários aspectos, né? Primeiro, maquinário de última geração, ferragens, né? Que custam pelo menos 3, 4, 5 vezes mais que uma ferragem comum. A garantia da fabricante, né? Eu já ia sair sem mostrar a Switchmaster. A garantia da fabricante, eu acho que, se não me engano, a Florence, eu acho que você tem garantia eterna, né? Qualquer tipo de regulagem que você precisa, liga lá, eles vêm, dão, prestam, a, fazem as regulagens sem custo adicional para o cliente, né? Sim, eles dão, tem uma manutenção bem bacana, assim. Sim. Cabeceira de cama, olha que lindo esse dormitório da Switchmaster, né? Dois móveis de apoio, móvel laqueado aqui desse lado. Tem a iluminação, ficou linda lá na parte de cima. Você tem uma vista linda da parte dos fundos aqui, do paisagismo da casa. Também aqui em parquê. Tem uma bancada que, se você quiser trabalhar, colocar uma cadeira, dá para colocar uma cadeira, dá para você trabalhar aqui dentro da suíte. E um painel aqui com a TV e duas prateleiras na parte de cima. Eu vou mostrar para vocês as portas, elas têm um tamanho tão bom aqui. Olha que linda a vista da parte externa com paisagismo. Linda, né? E você tem a varanda aqui também para você tomar aquele arzinho no início do dia, no finalzinho de noite. Dá para pôr duas cadeiras aqui, ficar sentado, conversando, né? É isso. Então, terminamos aqui a parte íntima, a parte de cima da casa. Gabriel tá ali fotografando. O Gabriel sempre aparece nos meus vídeos, viu? Vamos descer. Olha que linda essa imagem daqui da parte de cima. Bom, acho que vale a pena também falar sobre o castelato, né? Painel de placa cimentícia da Castelato, também é outro item super exclusivo que enobrece muito, né? Às vezes as pessoas falam. É um diferencial, né? Muito. Às vezes as pessoas falam assim pra mim, né? Por que que esse imóvel ele custa mais do que um outro imóvel que tem no mesmo condomínio? Porque você pode gastar de 30, 40, 50, 60% a mais em acabamento com uma casa, né? As metragens podem ser parecidas, mas o nível de acabamento, e para acabamento o céu é o limite. Você pode gastar uma Ferrari dentro de uma casa, né? E deixar a casa completamente diferente. Porcelanatos grandes formatos da Portinari, né? O Frejó, que é uma madeira super nobre, isso é caríssimo, móveis assinados, ar-condicionado cassete que eu vou trazer para vocês mais à frente. Você tem uma lareira maravilhosa aqui no living para os dias frios, né, para tomar aquele vinhozinho gostoso. Olha que interessante essa vista, né, desse ambiente de estar mais gostoso aqui para você recepcionar seus convidados, né? Então você tem cadeiras assinadas, mobiliários assinados. E eu tava conversando com a proprietária aqui assim, ó, se você vir aqui comprar a casa sem pedir desconto, ela vai estudar deixar os móveis para você. Mas se pedir desconto, aí já é uma outra negociação, correto? Exato. Isso aí. Mais uma vez, olha o pé direito. Olha aqui o morador aqui olhando pra gente aqui, ó. O pé direito dessa casa é maravilhoso, sensacional. E logo aqui, ó, anexo ao living da casa, esse living maravilhoso, você tem a sala de TV. Olha que linda. A casa é muito minimalista, viu? Tudo no lugar, né? Tem o suficiente para se ver e vive, circula pela casa com muita tranquilidade. Então aqui você tem sistema de som, subwoofer, tem as caixas lá na parte de cima, ripado de madeira, iluminação em LED, equipamento de ar-condicionado. Outro ponto que ela estava me falando, olha a leveza, né, dessas portas. Olha lá, ó. Com amortecimento. Então tudo isso faz toda a diferença, tá? Quando você vai visitar uma casa que tem essa qualidade de execução. Ar-condicionado cassete nesse ponto e naquele outro ponto. Então eu vou, antes de mostrar aqui, deixa eu trazer para vocês aqui, agora a gente vai começar a falar da cozinha. Todos os armários são Florence, ferragens da Florence. Eu vou trazer para vocês na abertura de gavetas, vão ver a diferença, tá? O que faz diferença é você colocar um planejado de excelentíssima qualidade como a Florence. Torre quente,
geladeira duplex, aqui ó, a lavanderia. Esse é um ponto que eu queria muito mostrar para vocês, você tem espaço para duas máquinas, o tanque tá ali, bancada também em quartos, saída lateral que vai dar aqui no corredor de garagem, tá? É, aqui é um espaço, colocou um freezer, porque às vezes você vai fazer um churrasco, deixa o mais pesado que usa menos aqui dentro, tá? Mas algo de especial tá aqui, ó. Esses armários, olha só a altura aqui dentro desse ambiente de serviço. Então, nessa primeira porta, eu vou mostrar, você tem, né, todos os utensílios domésticos aqui, os equipamentos, liquidificador. Aqui desse lado, mostrar bem rapidinho, você tem a despensa da casa. Deixa eu abrir aqui essa outra porta. Ó, despensa, uma despensa muito generosa aqui nesse ponto da casa, tá? Super organizado. E aqui, ó, você tem um espaço para produtos de limpeza. Então, escada, pra panos para passar na casa, tudo, produto de limpeza, tá tudo aqui. Então, tudo separadinho. Vocês perceberam o espaço que vocês têm? E olha só a precisão dessas portas, né? Porque mesmo aqui na lavanderia, eles não deixaram de colocar os armários da Florença também, né? É isso aí. Agora vamos voltar para a cozinha. Aqui na cozinha é um dos pontos que eu mais gosto, viu? Lâmina porcelâmica nessa bancada enorme que vai até lá a parte da frente. Tem uma ilha grande, né? Com o fogão cooktop de indução da Electrolux, Coifa. Essa parte em serralheria aqui da parte de cima eu achei maravilhosa também, tá? Ela foi presa na laje, tá? Essa estrutura. Aqui desse lado, você tem uma área de trabalho muito boa. Então, calha úmida. Você vai lavando a louça aqui, vai colocando os pratos lá. Triturador de alimentos. Aqui também é uma torneira com filtro d'água da Deca. Essa comunicação do interno da cozinha com a parte externa eu acho fantástico, né? Você tá aqui cozinhando, lavando, você tá olhando as plantas ali. Faz diferença. Os armários parecem uma laca, gente. Maravilhoso. Mas eu quero mostrar para eles, na verdade, as ferragens das gavetas aqui, que tá aqui atrás da gente, tá? Então, outro ponto, vou pedir licença para ela. Olha o capricho. Tem a cuba aqui, ó. Eles colocam dois espaços para você colocar produto de limpeza e pano aqui, ó, dos dois lados, para fechar aqui no ambiente de cuba. Sensacional. Então, lixinho desse lado. Aqui, ó, as gavetas. E a grande diferença, com licença, tá aqui, ó. Olha as divisões e olha a qualidade. Você não consegue ver ferragens aqui, então você tem uma precisão. Vocês viram a largura dessa gaveta? Isso é Florença. E é isso que, né, enobrece mais o projeto, enobrece mais a casa e faz, claro, com que ela custe, né, tenha um valor agregado diferente de outras casas, correto? Exato. É isso aí. Então aqui, ó, tem bastante gavetas, as ferragens são maravilhosas, olha que sensacional, fecha com uma suavidade. Esse balcão possibilita você sentar, fazer refeições rápidas aqui, sem precisar usar ali a mesa, né, de jantar da casa, que diga-se de passagem, que mesa linda, viu? Maravilhosa, linda, linda. Anexo aqui a cozinha, né, complementando a cozinha, você tem a máquina de lavar louça. Aqui no balcão, anexo à cozinha, você tem um ambiente de gourmet da casa. Então você tem uma cozinha gourmet muito utilizada hoje, eu acho maravilhoso. Frontão, eu achei demais a altura dele. Então, para higienizar, para limpar, para lavar, muito prático. Tem aqui, ó, mais uma cuba, outra calha úmida, até o dispenser de detergente. Aqui, ó, é Tramontina, sensacional. E olha o tamanho dessa coifa. Aqui no ambiente de coifa, né, que é o ambiente de churrasqueira, existe o suporte da churrasqueira, ele tá guardado. Então, tem essa pedra aqui em quartzo branco. A churrasqueira tá aqui na parte de baixo. Isso aqui é uma churrasqueira elétrica da Eletromec, para você fazer aquele churrasco super rápido. Tá aqui, ó. E olha que coifa maravilhosa. Então, uma coifa super potente para não trazer nada de cheiro para dentro da tua casa, tá? E aqui, ó, mais gavetões, mais armários. O nosso vídeo, ele ficou longo, mas era necessário, porque a casa de fato merece. Aqui na parte de baixo, ó, você tem duas cervejeiras. Por essa perspectiva, olha que casa linda. Sensacional. Parabéns pela casa, viu? Obrigada.
Gostei muito de filmar a casa e... É um conceito integrado, né? Para integrar todos os ambientes, né? Ser útil e funcional, né? Útil, funcional e esse tipo de integração, né? As pessoas estão no living, estão conversando com as pessoas que estão aqui no meio de jantar, que o pessoal está sentado aqui. Você faz uma festa aqui para 30 pessoas, todo mundo fica conectado, conversando. E essa troca do Frejó, dessa tonalidade, ficou surreal, assim. Ficou maravilhoso. Parabéns, viu? É, tem que fazer outros projetos aí, porque esse aqui está aprovadíssimo. É, essa mesa, ela é em Nero Marquina, você falou, né? Isso, Nero Marquina. Nero Marquina. Da Estúdio Bola, as cadeiras em couro. Olha o detalhe dessas cadeiras. Que lindo que ficou. Em couro mesmo, né? As banquetas Jader Almeida. Jader Almeida. Eu não esqueço. Banqueta Cavaleta. Tá, banqueta Cavaleta aqui, Jader Almeida. Ó, esse detalhe, isso aqui não é MDF também, tá, pessoal? Isso aqui é Frejó, puro Frejó. Olha que delicadeza desse painel de TV, desse imóvel, que também serve como louceiro aqui na parte de baixo. Lindo, né? E... vamos finalizar o nosso vídeo no ambiente de piscina. Eu adoro também esse estilo open concept, né? Você tem as portas que unem o interno da casa ao externo da casa, piscina aquecida, repetindo, a casa tem energia fotovoltaica, aquecimento solar, casa tem paisagismo, móveis assinados, a casa tem projeto, a casa tem tudo. Então é uma casa super especial. Que... também tem sistema de som externo, né? No paisagismo tem um sistema de som. No paisagismo tem um sistema de som, ela tá falando aqui para mim. Isso é super interessante, iluminação, à noite é lindo. Vamos ver se a gente não vem aqui fazer pelo menos uns takes dessa casa aqui à noite, tá? Pra gente colocar no Reels aí para as pessoas, mas eu acho que não vai durar. Casa vai vender antes, viu? Tenho certeza. Uma piscina em um tamanho muito bom, o banheiro de piscina é um arraso. Aqui, ó, Kumaru, ripado, super bem cuidado. Eu sou apaixonado em paisagismo, olha que lindo. Tava falando para ela que esse paisagismo, com essa diversidade de plantas aqui, ficou maravilhoso. Deixa eu abrir aqui o banheiro de piscina, que também é lindo. Olha que banheiro lindo, sensacional. É, o preto do box aqui trouxe esse ar de modernidade pro projeto. Aqui, ó, uma cuba esculpida também em quartzo branco. Tem aqui essa tonalidade mais amadeirada no móvel. Espelho. E é isso. Eu vou finalizar meu vídeo dizendo para vocês continuar acreditando no sonho de vocês. A história dessa família da nossa casa aqui é uma história super bonita. Conseguiram conquistar essa casa com muito trabalho, né? Dedicação, né? Fazendo planos de médio e longo prazo. E que você também consiga alcançar seus objetivos. E para você que está buscando uma casa super bem acabada, moderna, uma casa extraordinária, está aqui. É uma excelente opção para você, tá bom? Papai do Céu abençoe a sua vida. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal. E beijo no coração. Tamo junto.